E quem ligou pra você? Era alguém especial? Ah, nada demais, era um amigo perguntando sobre a Academia Mágica. Tudo bem, você vai se preparar para a primeira aula? Eu vou depois de você, que precisa acostumar os horários. Eu já separei tudo, já peguei os nossos materiais de mágico. Obrigado, acho que a gente vai estar muito bem. Eu também acho. Você parece ser uma pessoa muito boa, Cristal. Ah, mas eu não entendi. A gente vai estudar o quê se a gente só precisa cumprir 3 desafios? Eles vão nos ensinar a não usar magia negra nos desafios. E eu também estou esperando a minha irmã, ela vai vir pra cá. Ai, que bom. Acho que vão ser boas amigas. Mas como ela se chama? O nome dela é Dália. Ela é muito legal, você vai gostar muito dela. Tá, agora vamos preparar pra aula. Ah, então esse é o dormitório para entrar na academia. Ai, meu Deus, meu cabelo tá todo assanhado. Vou resolver isso agora. Ai, seu grosso, olha por onde você anda! Você não tá falando assim nada. Eu te mando, você que é um grosso. Você só pode ser uma daquelas meninas frescas. Eu não sou fresca, tá? Você que não olha por onde você anda. Então tá bom. Você pode falar onde eu estou ficando com os meninos? Não, mesmo se soubesse eu não diria. Tá bom, eu preciso da sua ajuda. Vou procurar. Vai, vai, me deixa em paz. Você estragou o meu penteado. Nossa, que menina mimada. Eu escutei, tá? Mas qual é o seu nome mesmo? Meu nome é Lucas. Prazer, mas eu não vou pegar na sua mão. Meu nome é Sabrina Morgan. Ah, então o seu pai é aquele bruxo lá, né? Aquele bruxo lá não, meu filho. Aqui. Meu pai é um dos bruxos mais talentosos que existe nessa cidade. Vou tomar um banho, tá? Tô cansada. Tá bom, a gente se vê no refeitório, eu acho. Preciso encontrar minha colega de quarto. Bom dia, você deve ser aluno novo. Meu nome é Vital. Como você se chama? Ah, desculpa, prazer, meu nome é Cristal. Você é novo aqui? Não, já faz 2 semanas que eu estou aqui nesse dormitório. Ai, como você se chama? Não ouvi direito. Meu nome é Vital. Eu estou tentando entrar na Academia Mágica faz algum tempo. Eu quero me tornar um dos bruxos mais poderosos do Reino Mágico. Amei sua varinha. É feita de quê? Eu não sei. Ela pertenceu ao meu avô. Foi passado de geração em geração. Ah, entendi. Você ficou no mesmo dormitório que a Nath, não foi? Ela me disse ontem na aula de feitiço. Sim, a Nath é uma bruxa muito legal. Acabei tornando amiga dela. Você sabe alguma coisa sobre quem planejou
colocar nós todos aqui. Tudo que eu sei é que estamos aqui para cumprir 3 desafios. Eu já cumpri todos os meus 3 desafios. Quero uma chance para entrar na Academia Mágica. E foi um conselho que decidiu. Parece que todos os bruxos que estão aqui nesse dormitório vão fazer os desafios e logo depois vão para a segunda etapa, que é entrar para a academia. Isso é estranho, eles vão querer que a gente primeiro faça os desafios para depois entrar na academia. Então, o que você mais gosta de fazer? Eu gosto de ficar na biblioteca lendo livros. É, sou solitário mesmo. Ai, o que você fez? Você não tava me dando atenção. Tive que chamar sua atenção de algum jeito, não é? Eu vou parar a aula de magia, tá? Ai, me deixa em paz, por favor. Tá bom. Para o dormitório. Ah, o grifo não deu certo. Esse bruxo é muito poderoso. Só tem um jeito. Vou usar a magia negra e abrir o portal. Todas as criaturas banidas vão vir para a cidade dos bruxos.